Hoje, segunda-feira, dia 9 de setembro, e eu vou dizer uma coisa pra vocês, gurizada, já é 5 horas da tarde e tá tão quente aqui em Tupandi. Deve estar uns 38, 39 graus, que a própria água ela esquenta aqui dentro, ó, dentro da garrafinha. Olha como é que tá o trem. Um monte de gambiarra, né, gurizada? Gambiarra em cima de gambiarra. Aí. IPIs, nada. Eita, Marca do Sul. Aqui tá subindo a chaminé, então ela vai subir mais os 2 carreirinhos aí pra cima, ó. E vai ter a conexão com o aluzinco, a coifa e o cano na ponta, um canhão. Eu vou mostrar pra vocês ali então a largura ideal da chaminé da lareira. Olha aqui, ó, vou mostrar pra vocês como é que tá o trem aqui, gurizada. Olha aí, Tupandi. Vamos lá, ver por dentro, tá? Por dentro ela tem 42 por 31. Por fora ela tem quanto, Marca do Sul? 67 por 42. Então, gurizada, essa é a chaminé certinha, tá bom? Para uma lareira. Não existe meio termo, é isso aqui, ó. Tá bom? Não tem o que fazer, não tem, adianta você fazer uma chaminé economizando material ou tempo. Você só vai se estressar e não vai funcionar. Realmente não. Então é isso, ó. Tem que ser assim como eu mostrei para vocês. Senão é só estresse, volta a fumaça. Inclusive, isso aqui, ó, essa largura, ela é para lareira. Já para churrasqueira é outra chaminé, para fogão campeiro é outra, e forno de pizzaria é outra. Totalmente, tem nada a ver com isso aqui, gurizada. Olha como eu tô bem servido ali, ó. Vou dar um look para vocês. Olha aqui, gurizada. Carregado de laranja de suco. Olha o trem como é chique. Gurizada, eu tô atacado da rinite e vem a asma por aí. Esse é um trem que é terrível, viu, o dia da gente. Mas tudo bem, olha só. Você que quer um trem desse na sua casa, você que está pensando em construir ou reformar, você que tem um sonho de montar a sua pizzaria. Ah, João Pai Tudo, eu quero fazer um kit 4 em 1, fogão campeiro com forno, uma churrasqueira, um balcão, uma ilha. Mas tudo eu quero colocar na minha casa outras coisas. Rebocar, colocar piso, o que vocês quiserem, gurizada. Chame o Marca do Sul, 54981 502429. Esse é o meu telefone do cara que realiza os teus sonhos na área da construção civil. Todo o Brasil, gurizada. Forte abraço para você então, vamos lá.